YouTube, aqui fala sou eu, Mr. Fox Gamer, e hoje eu tô aqui pra vocês pra fazer um vídeo de Minecraft. E hoje eu vou construir a pizzaria do Five Nights at Freddy's 2. E no vídeo que eu gravei do Pac-Man, eu disse que ia gravar um vídeo construindo a pizzaria do Five Nights at Freddy's 3 pra segunda temporada, pra terceira temporada, quer dizer, do Vida de Animatronic. Olha, já levaram spoiler. Vida de Animatronic vai ter 4 temporadas no mínimo. Mas só se vocês deixarem bastante like nesse vídeo. Então, vamos construir a pizzaria para a segunda temporada do Vida de Animatronic, que é a pizzaria do Five Nights at Freddy's 2. Pessoal, já construí aqui essa partezinha aqui, a da frente, e já fiz alguns esqueminhas aqui que eu vou usar para construir. Então, bora lá!
picture, I don't run out of batteries. Or they might reconfigure my anatomy, adding me to the mechanical family. Enjoy your father night. Kick back and grab a slice. If you get hurt on the job, we cannot cover your loss. Hit the six and you'll be fine. Sistema de redstone, eu vou chamar para quando o Ginka vir aqui em casa me ajudar. Então, o vídeo foi esse, pessoal. O canal do Ginka Gameplay vai estar aí na descrição. E valeu, falou e fui, porque eu vou ter que editar esse vídeo. Primeiro vamos colocar uns bloquinhos que faltaram. Vamos ver se não falta mais nenhum, né? É. Valeu, falou e fui. Tchau.